Salve, salve rapaziada, boa noite. Sejam todos muito bem-vindos aqui. Hoje temos a visita, visita ilustre do cara que, né? Porra, o Thiagão aí deu uma baita up de toda a minha vida, em toda a minha carreira 3D. Tenho muita gratidão por ele, de ser meu amigo, meu colega nessas longas datas. Porra, tô emocionado. Jogar. <laughs> Não, sério, porra. Você que me apresentou no mercado gringo e desblindou meu mindset. Assim, ó, blindou o mindset e falou: não, porra, tem que fazer grana em dólar, viado. É, é, uma, verdade, honra, é uma honra tê-lo aqui, cara. Muito feliz mesmo ver você crescendo. Fala aí, nossa, pessoal, nossa, todos crescendo, né? Você apresenta um pouco aí, cara. Fala um pouco sobre você. Ah, meu nome é Thiago Carneiro. Eu trabalho no Canadá, numa empresa chamada Pixo mundo Eu conheço o Brito já sei lá, 10 anos ou mais, 11, quase. acho que 9, acho que 9. São então, quase 10 então. Quase 10, quase 10. Ah, a gente começou 3D, na, na, mais ou menos, na mesma época, eu Sim. acho. Aí eu vim estudar no Canadá e acabei ficando aqui para trabalhar, né? Tô trabalhando nessa empresa agora que eu falei, né? A Pixel Mundo. A gente faz séries de TV e filmes e a minha posição na empresa é trabalhar basicamente no Unreal Engine para produção virtual ou previs. E nos últimos anos eu tenho focado bastante no Unreal. Esse tem sido o meu foco praticamente quase como completo. Sim. Unreal, Houdini e... É... Yeah em criação de, de cenário e de effects em, em tempo real, real-time. E, cara, é, eu lembro que você trabalhava com VFX antes, né? Na época que nós estudávamos tudo, fazia parada de VFX. O que que fez você mudar, se foi o mercado, o que que fez você mudar para real-time? É, é, é foda, né? Porque, tipo assim, eu, eu vim para o Canadá para estudar games, aí eu meio que odiei o workflow. Eu achava muito complicado, tinha que criar low-poly. Na época que eu aprendi, eu, tipo assim... Tinha um programa antes do Soft Painter chamado NDO e DDO. Nossa, horrível, cara. DDO e NDO. É da Quixel, não era? Da Quixel, é. A Quixel não tinha nem ainda o Quixel Studio. Não era nem uma empresa, era só o cara. Ele tinha criado esses dois programas que você podia, no Photoshop, Nossa, rodar. Nossa, muito lixo, mano. Era horrível, né? Era Mas era, horrível. era foda. Na era foda. Porque é. antes, antes disso, tinha que texturizar na mão, cara. Das é. coisas no Photoshop. Você fazia tudo mão Aí era horrível, cara. Eu achava muito trampo. Eu falava, ah, cara, essa parada não, não é o que eu quero fazer, sacou? É muito limitado. Aí eu peguei e fui pra VFX. Eu fiz, eu fiz compositing, que é composição de, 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 de shots né? De filme, uhum. de série de TV. Eu fiz stereo compositing. Aí eu comecei a fazer visual effects mesmo. Aí, cara, sei lá, depois de alguns anos, eu comecei a me interessar de novo pro Unreal, né? E eu vi que tava ficando maneiro, tinha uns tinha trabalhos legais que eu vi uns amigos fazendo. Aí eu tive uma oportunidade de ir para uma empresa de desenvolvimento de jogos VR. Eu fiquei lá quase dois anos. Acho que quase dois anos, um ano e meio, coisa assim. E nesse período todo, eu usei Unreal todos os dias. Aí foi quando eu meio que me apaixonei de volta pela ferramenta. Aí eu decidi, a partir daquele momento, que ia focar em Unreal. Sim, massa. É. É. E, e, e hoje, tipo, a, a Engine a Unreal né, tá muito A Unreal como a Unity, né, que também é muito boa, tá zoando, né? Eu sei que você odeia. <laughs> é, tipo assim, os bagulho estão tá muito mais robustos hoje. Hoje, nossa qualidade gráfica, né, nossos hardware estão cada vez mais potentes, nem se compara com o que nós tínhamos 10 anos atrás. E tipo, a renderização da Unreal, se você vê alguma coisa procurando por fotorrealismo, inclusive aquele vídeo do carro que eles lançaram ano passado é surreal, cara. Os Metas Humans aí, que é absurdo também. Então, yeah. é, não tem para onde fugir. Real time é o futuro, não tem para onde ir. E, cara, é, como que eu posso te dizer assim? É hora de abandonar offline, estudar real time? O que, que você acha aí que Eu, é, eu acho que é a, é a transição mais uh, óbvia que já existiu na, na indústria de computação gráfica. De, depois que o, o, o Favor a, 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 desenvolveu a tecnologia para fazer por, produção virtual eu acho que foi tipo um divisor de águas, assim, a galera, a galera que usa Rendered realmente geralmente, série de TV, filme, é, pessoa que trabalha em, sei lá, clipe de, de música, ou uhum. trabalha fazendo motion graphics, eu acho que depois daquele momento, o pessoal reconheceu, realmente, que a, a engine, no caso, Unreal, mas outras engines também, que outras pessoas, o Unity é muito bom, se você souber acertar, né? Sim. Eles reconheceram que esse era o futuro mesmo. Mas eu já vinha dando sinais, né? Quando saiu o Redshift e o Octane Render, alguns anos atrás, foi meio que um sinal que a indústria estava tá fazendo essa transição, né? É mais barato, quer dizer, depende, né? É mais barato comprar placa de vídeo do que comprar um CPU. Hoje em dia, depende, porque todo mundo está comprando placa de vídeo para minar é, Bitcoin, essas Sim. coisas, né? E é fica caro. Mas no, na conjuntura atual eu ainda acho que é mais barato você ter uma você focar em real time do que focar em offline. Você economiza, talvez, se não for no, no custo do, do equipamento, no, no seu custo de tempo, você Com maximiza certeza. seu tempo. Com certeza. Tá? Com certeza. E, cara, é, você fez aquela latinha de monster, né? Tá no seu Instagram, pra quem não viu o link. Cara, todas as redes sociais do Thiago tá aí, tem Twitch que ele faz aí. Uma Sei. vez eu cobrei, no meio da madrugada eu cobrei ele fazer uma live de Unreal, ele mostrou os negócios de Unreal bem da hora. Que tipo, você faz um negócio absurdo com 3, 4 cliques, saca? É, é eu tenho. Eu, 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 desde que eu comecei a focar em Unreal, eu tenho aprendendo. Eu venho aprendendo vários, uh, vários workflows diferentes pra poder criar materiais dentro do de Unreal. Uh, como otimizar cenas e tudo isso, eu, eu acho que nesse exemplo específico da Latinha, vem a calhar, porque geralmente quando você está fazendo o desenvolvimento de visual com um, A gente chama de spec shot, né? Para a galera uhum. que não sabe quando você tem, tipo, sei lá, eu tenho um, um, um iPhone como esse, assim, eu quero fazer um, um comercial para mostrar um novo iPhone. Aí a, a Apple vai mandar os arquivos, provavelmente CAD, alguém vai modelar. O negócio é bonitinho e vai fazer um monte de visões e apresentações disso, né? é como se fosse vender o produto. Realmente, o, o pack, no caso, é a embalagem, mas nesse caso é um produto. Né? Uhum. E eu, eu acho que quando você tem o feedback em, em tempo real, não só para você como artista, te empodera para poder ter várias uh, diferentes versões do arquivo, mas até para o cliente. Se o cliente estiver vendo isso, se ele botar um óculos de VR, aí ele pode ver como é que o celular tá em Sim. tempo real, sacou? Pode pedir mudanças mais rápido. Eu acho que é, que é incrível. Eu acho que o desafio desse, desse, desse. Eu vou mostrar se assim, o que, que me inspirou, de onde veio a inspiração, mas por desafio para fazer uma latinha dentro do Unreal fez todo sentido. Assim. Eu acho que foi uma experiência que, agora que eu passei por ela, eu acho que tem pés para poder fazer outros tipos de projetos parecidos. sabe? Você acha que nós estamos, como eu posso dizer, num futuro bem próximo da. Unreal ser tipo, cara, que nem você falou, Packshot ainda é muito render offline, por causa de rebatimento de luz e todas as paradas e tal. Você acha que nós estamos num momento muito próximo de começar essa migrar é, migrar literalmente para isso? Porque, tipo, Packshot eu acho que é uma parada bem chata de lidar. Os clientes são muito chatos, né? Que normalmente é publicidade, que é tudo perfeitinho, rebatimento, etc. Você acha que Unreal consegue que entregar? É a melhor oportunidade. Se você chega pro cliente aqui, eu não tive essa chance ainda, mas chegar pro cliente tem um, tipo um, aqui atrás tem um, um óculos de VR, né? chegar uhum. com ele, ó, toma isso aqui. Esse tênis que você pediu pra, pra fazer uns renders da Nike, essa Olha esse tênis em VR. É e vai é. ficar na escala real, como se estivesse na sua frente, sacou? E se o render for muito maneiro, pô, eu acho que é, é, uma, é uma experiência que vai até além do, de, de, de criar só uma imagem ou só um, um vídeo, sabe? É muito mais. Sim, é, vai além disso, né? Você realmente traz a realidade na mão do cara. Eu vou desligar essa parada que tá pitando que são os followers do Instagram, aquela paradinha do canto ah, lá. Ah, tá. E vou te Pronto, senão vai ficar enchendo o saco. Tranquilo. É, então, beleza, cara. Eu acho que você podia mostrar um pouco pra nós como você aprontou essa latinha aí. Eu vou começar. Eu compartilho a tela aqui mesmo? Pode compartilhar aí mesmo. Aí mesmo. Vamos ver agora um pouco na prática do negócio. Tá sacaneando o meu, meu sotaque, cara. Não, porra, não, porra. É que eu, eu fico com sotaque também, mas só em live, não sei porquê. Lixo. Então, eu vou, eu vou. Antes de começar a mostrar essas paradas aqui, eu queria meio, meio que mostrar de onde veio a referência, né? Sim, sim. Caramba, eu tenho que puxar aqui o outro browser aqui. Caralho, essa montanha é grande. Esse... É o quê? Essa montanha é grande, hein, mano. O maluquinho tá mó minúsculo lá. Ah, é gigantesca. É gigante, cara. Tem esse artista aqui de Toronto, ele faz esse tipo de. de... Eu vou dar, dar play para vocês verem, mas ele faz Pode esse tipo de. Ele faz esse tipo de propaganda no, de fotografia mesmo, no estúdio, né? Eu, eu, eu adoro eu, eu o adoro packshot, eu adoro esse tipo de, de projeto. E eu pago um maior pau pra, pro portfólio desse cara. O nome dele é Daniel Schiffer. Daniel Schiffer, é E ele faz tudo na, na mão mesmo, analógico em fotografia. Aí, tipo assim, eu acompanho o YouTube dele, fico vendo os tutoriais, fico uh, imaginando assim, pô, vou fazer esse, essa parada um dia. Só que eu sei, cara, que dá muito trabalho fazer essa parada na Monster, tá ligado? Dá muito trabalho montar o estúdio, embora Sim. tenha as luzes aqui, tenha câmera maneira, dá trabalho. Aí eu falei, pô, vou pegar isso como se fosse uma inspiração, sacou? De fazer um, um, um anúncio da Monster dentro do Unreal. Ele, inclusive, ele trabalhou recentemente... Pra, pra Monster, ele fez um, um anúncio pra Monster, que é, tá, é o que eu quero tentar fazer é, no próximo desafio, usar mais um pouco de partículas em, em interação é, soft bug e rich body, né, uh -huh. que é tipo de simulação, no, nesse comercial que ele faz, ela tinha caindo um monte de grão de, de café, é mó maneiro, né, Caralho. bom, aí eu tô recomendando aqui o canal para vocês verem mesmo, mas mandando o processo, é, é muita dor de cabeça. A gente consegue fazer esse tipo de coisa dentro do Unreal muito mais fácil, né? A gente consegue fazer isso em 3D muito mais fácil. O que mais tem Caralho, na internet. Mano. Isso está em real é... time, é Na viewport já. Isso é na viewport, é. Se você dá um, um, um pular aqui, você consegue ver. O que mais tem, é, dá pra ver até com C, dá pra ver os detalhezinhos. Puta, que pariu, mano. É. É, essas gotas aí são um mapa, é um mapa. É um mapa, é um mapa, é um mapa é, animado em só, nanomap. Só as duas coisas, no caso, né? Eu, por exemplo, eu, eu não sabe, eu, eu, vou, eu vou ser bem sincero, galera em relação ao que tem aqui o objetivo desse projeto é só mostrar para os alunos meus é, que dá para fazer um portfólio legal dentro do Unreal, fazer uma animação maneira mas muitas das coisas que eu, pe que eu pesquei por exemplo, botar as gotinhas foram sugestões de pessoas da insight, ou foram sugestões de amigos, sacou? Uhum. O material escorrendo, eu vou ser bem sincero, eu não fiz do zero. Eu peguei o um material para utilizar. Eu sei fazer do zero, mas eu queria fazer isso em um dia. E acabou durando dois dias. No final do segundo dia, eu já estava atrasado para a aula, sacou? Então, eu tinha que, tinha que ser fast turnaround né? você faz a parada e tem que ficar pronta rapidinho. Sim. Aí beleza, e aí a gotinha, por exemplo, é um sistema no Rudine que você que você carrega a, a, a geometria da lata, né? Que é o, a geometria é uma geometria antiga, de uma parada muito antiga que eu fiz. Eu até te mostro, vou até te mostrar aqui. Eu fiz há muito muito tempo, cara. Eu, eu, eu literalmente, ó, quem tava no Discord viu? Tá? Eu literalmente peguei a latinha da Coca-Cola que eu fiz há muito tempo. E esse for o render offline, né? renderizei uhum. no modo. E eu meio que tentei puxar um pouquinho, né? Comprei a latinha de monster, bebi um monte de monstros, usei essa <laughs> ferramenta de... para medir, e tentei pegar a latinha da Coca e puxar para o tamanho da latinha do monster, né? Eu reaproveitei um monte de coisa que tem aqui. Eu reaproveitei os mapas é, que eu tinha criado de condensação, uhum. reaproveitei algumas dessas gotas e sacou? E fui montando a latinha do Monster, mas eu já aproveitei coisas que eu já tinha modelado, porque eu queria fazer o mais rápido possível, né? É, uma, é um, um teste, né? Uma prova de conceito. Aí, por exemplo, alguém comentou assim, pô, tá faltando... Eu acho que foi o Raul Nilo, comentou foi assim, Raoni. cara, olha, tá maneiro, mas eu acho que tá faltando a, a clássica gotinha do, do... <laughs> Ender de, de Publicidade. Do suor do bagulho. Fala... Só... fala aí, desculpa. Do suor é, do suorzinho, cara, quem tá na área sabe que isso aqui é uma discussão nos grupos de 3D do Facebook há anos, cara o pessoal perde a cabeça quando a gotinha não fica perfeita, é. aí eu falei, ah, beleza, vamos ver como é que eu vou fazer, eu tentei puxar os arquivos da outra, mas não consegui exportar direito aí o que que eu fiz? sendo sincero, pessoal, aqui é honestidade 100% fui no no YouTube, procurei um, um tutorial, aí achei um Dantagma Tagma de, de, de Rudine, que mostra exatamente como criar esse sistema de gota que eu criei, sacou? Aí pronto, hum. yeah, é. 20... é o princípio de Pareto, cara. 20% de esforço, 80% de resultado. Fala aí, Mar... uh, Brito, formal Não, não, eu tô só analisando, cara, eu tô concordando. É, yeah, eu, eu, eu não preciso reinventar a roda, sacou? Eu tô fazendo um estudo para ver é. se é viável. Aí nos próximos, aí realmente eu faço todo o trabalho. Mas aqui só. É, é um estudo de caso, funcionou, sacou? Vi, vi o tutorial. Fiz o mesmo sistema, tô mostrando para vocês, poderem fazer também se quiserem. Reutilizei latinha, você tá vendo? Tudo aqui é, é esforço mínimo, resultado máximo, né? Só reaproveitando, né? Reaproveitando. É, aí beleza, aí tive o primeiro desafio. Tipo, preciso ter a, o label do. do label é, é a parada impressa na latinha. É, do monster, né? Não acho. Não consegui achar em lugar nenhum. Comprei a latinha, cortei a latinha, tentei imprimir, ficou uma bosta, sacou? Caralho. Aí, cara, Google Imagens. Google Imagens, na munheca já e... Já fiz muito isso, hein? De... Já, fiz, já fiz muito isso, já fiz muito, já fiz muito. É isso aí, cara. E eu, como eu sabia que ninguém ia ler... Ó, como eu sabia que ninguém ia ler essa parada, tem um website chamado Gerador de Lego Lero, que é como se fosse Loren Y. Gera uns textos nada a ver, sacou? Mentira, Aí eu botei esse Juro, pô. Aqui, ó. Botei assim, gera aí pra mim uns, uns quatro parágrafos de texto nada a ver. Ninguém vai ver esse texto, ninguém vai ler essa parada, tá vendo? Não faz sentido. Fica a dica, um log em Y, mas a Eu quero mano. ver essa fita aí, mano. Eu nunca vi o um site desse, velho. Pô, eu uso direto. Quando eu tô discutindo com alguém na internet, aí a pessoa tá lendo a minha resposta, já o gerador de Lero. lero. Cara, pessoa... eu achava que era, que era Miguel, mas é um gerador de lero, lero mesmo. É sério, cara. Aí a pessoa acha e você fala, eu quero, sei lá, Estratégias de um novo paradigma globalizado. Gerar, sacou? Puta aí, que eu... pariu! eu já tá no terceiro e fala assim: peraí. Isso aqui não é sério, essa já, Não já... faz sentido eu... nenhum, né? <laughs> Adorei, cara. Nossa, eu vou salvar no favorito agora, cara. Nossa. É isso aí. aí foi na label lá. Aí isso aqui eu só exportei e salvei como se fosse uma textura e carreguei dentro do painter. Uhum. Eu, eu vou só me desculpar, galera. Aí Eu tô sem o Pinterest instalado que tá dando problema. Eu até mandei e-mail para Algoritmo para ver se vocês podem me auxiliar. É, ah, é, agora é a dor. É, é pode a dor. Você, e o que tá... você tá, você fez projetando então. Não, a minha UV está aberta ah, certinho. Tá, isso pode aqui criar, tá isso. Sim, sim, sim. É. Eu fiz um corte atrás. Eu posso mostrar o um modelo aqui, vai fazer sentido. Vamos dar uma olhada no modelo então. Eu, às vezes eu tenho medo de ir muito rápido e e esse a galera blender fica... tá meio diferente velho oi esse blender tá meio diferente esse blender aí é <laughs> galera esse commit é real eu pessoal. acho que mano acho que ninguém do chat conhece esse software velho ninguém conhece o modo né ninguém conhece Só, sim, eu acho que você é o último usuário de Mudo cara é o, o o João me abandonou e falou que já tá há dois anos no, no no Blender e não volta nunca mais ah, tô ligado como que você fez, pode crescer. Você separou um em quantos materiais aí? Três? Eu separei em três. Um, um para as partes metálicas, é, como se a abertura, o uhum. outro negocinho. É, eu vou dar aqui para você ver, né? Essa paradinha aqui. E um para algumas gotas que eu acabei não usando, porque como isso aqui era para estar tá em movimento, é, elas estão meio que paradas. É, ficou estranho. Eu até tentei em e ficou legal. E uma pra label aqui, né? Aí você vê que ela tá meio que mais posicionada. Sim. E lá no Sim. Painter, eu só peguei a textura e fui meio que usando o transform pra, tipo colocar na posição correta. É um trabalho, sinceramente, galera. 20% de esforço. Eu fui muito relaxado com isso, mas o resultado final é o que interessa, né? Nem tudo precisa ser perfeito. Eu vou te falar que eu passei, eu passei mais tempo aqui no Photoshop tentando achar a fonte correta para escrever essa porcaria daqui de ginseng e taurina. Do que eu passei no Painter texturizando, cara. Alguns dos mapas. Oi, desculpa? Eu imagino. É, algum dos. É, pois é, algum... Se você ver... eu vou ver, mostrar esses mapas de Normil, mas é, algumas. Ah, nem... nem tem a textura mais aqui. Alguns dos mapas que eu tinha de, de sujeira já eram já do... do projeto da Coca-Cola, só reutilizei. Sim, ah, eu, só, eu... só para seguir o raciocínio dessa fita aí. Essas gotas você fez, animou, aí você exportou em mapa ou em mesh? Não, essas gotas aqui, elas não estão animadas. Esse que é o pulo do gato, cara. Tem um shader rolando que tem, tem uma, um panner, né? Que é uma... Eu, eu, eu mostro hum, com um panner. Eu vou dar um exemplo de panner aqui e mostro ah, para a galera entender. Tem, uma, tem uma, uma textura animada escorrendo, mas essas, essas gotinhas, que foram acho que o Raoni comentou, elas existem mais... Eu vou mutar o som aqui, senão vai explodir a cabeça da galera. Elas existem mais para quando a luz está aqui, ó, tá batendo, elas tem uma refração verde do cenário. Sim. Você consegue ver ela aqui? Sim, sim. Ops, eu coloquei alguma coisa que eu não devia. Aí se eu, vou, se eu chegar aqui, ó, de frente, ó, tô apertando C no meu teclado para quem quiser o hotkey. C, botão direito. Com o botão direito segurando, você aperta C ele, ele faz um zoom. Aí você consegue ver aqui, tá vendo? Tem uma refração ali. Muito foda. Aí né? se quiser dar um zoom out você. Ele não tem no normal seu. então, mano? Tem normal. Não vamos parece, lá vamos, vamos dar uma olhada não mas tem mas tem a normal na verdade eu dei uma uma ah quer dizer tem né? normal ele não tem a silhueta não a silhueta tem cara aqui, as ó, gotinhas véio, não tá? tem moço claro que tem aqui ó vou te mostrar aqui ó vou, vou selecionar as gotinhas pra você ver é que é realmente um a, uma as escorrendo tem... carinha as escorrendo não tem não ah as escorrendo não tem silhueta não mas não interessa porque também estava se movendo. Em... Ó, vou dar um play aqui para vocês verem hein? tocando em nem tempo parece. real. parece. É, do, do ângulo desse ângulo nem parece. É, parece que tem, né? Mas é realmente o, o efeito do, da luz que tá dando um certo volume. Então, se eu tocar em tempo real, parece que aquela, aquela escorrida corrida que tá rolando ali aqui, ó, por exemplo agora, parece que tem volume, mas é realmente do pain, né? Mano, esse flare que aparece, Peraí. passou uma partícula agora, ali, né? É. Foi proposital? Não. esse foi a única parada que, pô, perdi esse horas. Aí, Eu tive que renderizar umas 20 vezes. Esse verde, isso é, é um sistema de partícula rodando. Eu não tenho controle. Eu botei até um volume. Para quando a partícula... Ah, entendi. Porque ela fica random. Aí você pega a hora. Nossa, deve ter renderizado umas 30 vezes até achar o time certo. Exatamente. Infelizmente. Eu botei um sistema de, de, de volume. Pra matar elas ao redor da lata uhum. Mas o problema é que a lata tá se movendo Eu não conseguia mover o volume Eu falei, ah cara, mais fácil renderizar várias vezes <laughs> Paciência Mas, Você, ó, você depois, tá usando Ray eu... Tracing aí? Não tô usando Ray Tracing Quer dizer que pode ficar até melhor ainda Exatamente O Ray Tracing riu mesmo, cara Acertos e erros no, na última versão do Unreal A 4.26 estava 4.26.1 Quebra porrada de coisa Aí, aí, sei lá, às vezes compensa, às vezes não compensa. Ó, oh, tem um maluco aqui Deixa falando eu... que o, se o seu erro no Substance é na hora de logar com a licença, é só digitar um zero que funciona. Apaga tudo, digitar do zero que funciona. <laughs> não, o meu erro na verdade, quando a, a, o Substance abre, ele não abre por completo, fica uma tela branca. A menina respondeu hoje pra mim e mail ela falou que algum problema com a última atualização do driver da placa de vídeo e dois monitores, mas eu uhum. não cheguei a tentar consertar o erro. Aqui, vamos, vamos fazer uma parada aqui. Eu vou, eu vou mostrar para vocês o material. E a full disclosure, né? Como a gente fala na gringa, sendo bem transparente, bem claro. A, a, esse material que vocês têm aqui do suor escorrendo, eu eu, eu peguei um material já pronto, porque eu queria mostrar para meus alunos é, o resultado. Eu não estava querendo fazer um estudo de, de material de, de, de coisinhas escorrendo. Claro. Adiciona pra cacete a latinha. Mas a latinha já tava parecendo irada antes, sacou? Uhum. Isso foi alguma sugestão. Eu acho que foi o Giovanni. Pô, precisa do anda Aí acho que ele falou: pô, tem esse cara que tem material de graça. Aí se alguém quiser ver o material de graça, ó. O nome é Harry Emilenov. esse foi o material que eu vou aqui. Quer o link? Manda aí Sim, o link. Ó. Joga no Discord ou joga no chat? Discord. No chat você não consegue, só eu posso. Então, beleza. Quem quiser o material é esse aí. Mas eu modifiquei um pouco, porque só o material sozinho, se você só conectar, não vai funcionar. Você tem que dar uma mexidinha. Mas é, é sempre assim, galera. Às vezes a gente, as pessoas entram nesse mindset de de ter que fazer tudo do zero, tudo do zero, e você fica um pouco desanimado, porque o projeto começa a ficar muito grande por tempo que você quer investir nele, entendeu? Eu já tava no segundo dia já agoniado. Eu falei, uhum. cara, eu quero fazer esse dia só. Aí sempre que eu botei, eu postava no insight Z, eu falei, pô, tá uma merda, melhor isso aqui. Aí eu já tava, eu ficava puto, mas eu melhorava. Aí quando eu fui ver, já era quatro da manhã, eu tava continuando no bagulho. Aí eu, eu, falava, eu falei umas três vezes no chat com a galera que tava online no chat de voz, eu falei, agora, agora é isso, cara. Eu lembro que a Rafaela tava lá, eu falei assim, cara, agora é isso. Não vou mexer mais. Alguém fala alguma coisa, eu falo, putz, preciso modificar. E é isso, é um. um... Chega um momento que você tem que, você tem que fazer tomar a decisão, tipo, tá bom o suficiente porque eu queria fazer. Aí o conhecimento agregado nesse pequeno projeto ele segue para outro. Então, quando eu fizer o próximo projeto agora, que eu posso até compartilhar qualquer ideia que eu vou abordar, aí eu já uso isso tudo que eu aprendi aqui naquele. Aprendi bastante. Parece que não, mas uhum. é muito conhecimento. Vou fazer o seguinte aqui, ó. Vamos começar a mostrar como esses assets são organizadas. Eu queria compartilhar um pouco também de como eu organizo a minha cena. Show, isso é ótimo, cara. Muito importante. O meu Unreal, eu vou fazer uma parada aqui, ó. Live, hein? pra galera ficar empolgada. Eu, eu vou resetar tudo. Eu vou chegar aqui ó, na minha viewport, cadê? E vou resetar o meu layout. Que aí eu mostro para vocês exatamente se você tivesse abrindo o seu ambiente, minha cena. E eu posso até disponibilizar esse projeto com a galera, se o pessoal quiser. Já era. Vai você voltar já... lá no, no nosso Discord. Link tá na descrição pra quem quiser. Ele joga lá no recurso já era. Todo mundo pega e estuda. Show. E você, se quiser modificar, trocar alguma coisa, me mostra também o resultado do, do estudo Entendi. de vocês. Então, beleza. Ó. Tu abriu o Unreal. Você vai estar tá assim: você vai ter seu, seu Place Actors aqui na esquerda. A sua barra de, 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 com os comandos do, do, do projeto aqui, sua viewport. Você vai ver que tem um negócio aqui chamado World Outliner, que é onde você agrega e bota em grupos tudo que está na cena, tudo que você vê aqui na cena. É só apertar G, ó. Se eu apertar G no meu teclado, ele mostra os ícones. Eu tenho ver, tem as minhas uhum. luzes, tem as minhas partículas. Isso aqui é o um ícone da partícula de Niaga. Tudo isso fica aqui você pode organizar em grupos. Tem um pulo do gato aqui nesse projeto. Se eu for em Windows, né, janela, e, e carregar levels, que são os níveis, você vai ver que eu tenho níveis separados aqui, que eu utilizei isso para poder é, controlar individualmente específicas áreas do meu projeto. Se eu, se eu, por exemplo, quiser mudar completamente o visual dessa cena à luz, eu não preciso apagar a, a luz que está na cena. Eu vou te, vai fazer sentido no segundo, saca só. Uh, eu tenho aqui o meu um level persistent level, né, que é tipo a mãe. Embaixo deles tem várias opções, né? Aí se você ver aqui, ó, eu vou, vou mostrar, vou botar unlit para a gente poder chegar um pouquinho melhor. E você vê minha câmera montada no rig aqui, ó. Uhum. É o um movimento anal. Vai para frente e roda um pouquinho. Então, beleza. Ó, se eu chegar aqui, ó, esconder essa câmera bum. O level da câmera vai embora. Eu posso criar outro level com outro movimento de câmera e só carregar ali vai funcionar 100%. A mesma coisa com os efeitos, ó. Eu posso esconder todos os efeitos da cena. Eu posso tirar a geometria, por exemplo, eu fiz a, a latinha da Monster verde. Aí eu tenho um level com a latinha da Monster, estruturada da mesma forma, mas um material diferente é, aplicado. Aí eu boto todos os levels ali e renderizo várias coisas. Pode crer. E, é, ó, e o mais importante disso tudo, do que o maior motivo, é para a luz, sacou? Aí você está perguntando, mas por que você fez todo esse trabalho? E, pode, ter, pode ser um pouco overkill para esse tipo de, de projeto. Mas, quando a gente está trabalhando em produção, às vezes tem mais uma pessoa trabalhando num cenário, por exemplo, e você vai ter um level com seu nome, onde você está fazendo as, as mudanças que você é encarregado. Aí, no final, bota o olhinho ligado para todo mundo. Vamos, por exemplo, eu, Brito, Wilson, Giovanni, todo mundo trabalhando no mesmo projeto. No final, todos os levels são. Você bota ligado todos eles e todos eles vão estar tá sobrepostos em cima um do outro, sacou? Aí, essa foi uma das coisas que eu fiz. Aí, beleza. Vou puxar meu Content Browser aqui. Vou começar a mover as coisas aqui, tá? Ó, o Details tab é onde a informação das coisas estão. Eu vou mostrar as informações da câmera em um segundo. Vou tirar esse Place Actor que não interessa. Vou botar meu, minha sequência aqui do lado, aqui, ó. Nossa, cara. E... Oi? A zona que fica. Não, na verdade é melhor, porque olha só. Eu, eu escolhi fazer a filmagem disso aqui. Quando eu digo filmagem, eu digo na opção da, da câmera, né? Eu escolhi fazer essa filmagem, se você for ver aqui o meu filmback, filmback é como as pessoas falam no cinema, é, eu, eu, na verdade, eu, eu, o tamanho em milímetros do filme mesmo, uhum. sacou? Aí eu escolhi fazer isso em Emacs, o formato em Emacs é quase um quadrado, é quase 4K por 4K, sacou? Então, para mim, esse formato é mais fácil visualizar do que se fosse botar é, eu botar uma sequência crer. aqui, ó. Ia ficar pequenininho. Ia ficar pequenininho, com muito espaço ao lado, então por isso que eu boto as coisas lado. É, nesse específico exemplo. Eu prefiro as coisas mais quadradas que para fica mais legal no Instagram. Bom, eu vou mostrar aqui aí a, a organização do, dos arquivos. Isso a gente pode conversar depois. Ou não. Isso é uma coisa muito mais subjetiva. Um, deixa eu explicar mais ou menos como eu estruturei a cena. Né? Como eu imaginei isso. Seguindo a inspiração daquele rapaz de Toronto. Daniel Schiffer. Alguma Sim. coisa assim. Uh, Botar Unleashed. Eu queria fazer um movimento muito simples. A câmera indo para frente, assim, se aproximando do objeto, o objeto rodando das costas dele até ficar em frame, que foi o que eu fiz. A câmera em si, é moleza. A tudo foi aí. Oi? Todas as animações foram feitas aí. Todas as animações aqui, inclusive a faixa de áudio, que é o que eu ah. queria mostrar agora como eu estruturei isso. Eu tenho, eu tenho quatro coisas que eu preciso me preocupar, né? O movimento da câmera, a animação, o efeito sonoro que eu... Poderia ter feito no After Effects o Premiere? Poderia, mas eu queria fazer tudo aqui. Uhum. E os efeitos especiais, né? Os, os, as partículas. Uma das partículas é essa do. que tá rodando no, no ambiente. Você vê tudo verdinho. Niagara, em sim. todo lugar. Oi? É Niagra? Tudo Niagra. A, a outra partícula é o splash da latinha, que acontece quando a latinha abre. Tss, e tem essa explosão aqui que rola no fundo. Que isso aqui, cara, caralho, isso aqui caralho. é Easy game essa explosão daqui é um, é um literalmente um, um plano sacou com uma textura animada no um flipbook rodando e é isso cara você fez flipbook ou você pegou na internet então esses esses esses, esses, esses essas animações de fluido elas são usando elas usam eu usei um aplicativo chamado fluid Ninja. que você tem que pagar você usa você consegue simular essas, essas é, simulações dentro do, pintar elas dentro do Unreal, usar em sistema de Niagara ou usar como textura. Então, Essa foi uma textura gerada, é, é por tipo isso. um plugin para o É tipo um plugin. E não é bem um plugin porque ele ele não tá disponível quando você vai aqui em pros Settings Plugins, né? Uhum. Você tem que abrir só para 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 nós entender. Pode tá bem Vamos vai. lá. É aí? Oi? É fácil abrir para ver como que é? É, claro, claro que é. Tá tudo aqui, pessoal. Um, é, é um content que você importa. Ele, sei lá, ele vai te dar uma blueprint ou um, on um levels, né? Vai me, dar, vai me dar todas as ferramentas. Na verdade, você tem que simular na viewport. A, a viewport tem a interface já, eu abro e mostro. Vai ter que dar compile no shader. Tem esse uhum. problema aí. Mas vai ser rápido, vai ser tranquilo. Mas essencialmente eu usei esse sistema podia usar outra coisa. Vocês podiam usar Embergen, pode usar qualquer coisa, pode usar Houdini. É indiferente, uhum. como vocês vão criar o Flipbook, no caso. E esse Flipbook é só uma expansão do centro. Eu vou selecionar para vocês quando carregar. Aproveita que está dando compile aí. Viu? Vamos ver se tem alguém alguma pergunta. Se alguém tem alguma pergunta coisa. aí relacionada ao Unreal, essas coisas? O que, que é esse Niagara? Para VFX? Para effects, né, no caso? É para VFX. Ó. Tá vendo? Ó? Quando você simula, tá aqui. ó. Tá vendo? Já tem já. Uhum. A, a partícula lá, já tem já um negócio para você simular. E você Caralho, pode mudar. é tipo um jogo do bagulho. É, ele, ele carrega como se fosse um jogo. Eu não sei por que, tá longe pra cacete aqui. Mas é isso aí. Se eu, se eu der um simulate aqui na, na, na Viewport, Sim. dá pra ver melhor. É, não sei por Deixa eu dar um zoom in pra você entender. Ele vai generar essa, esses campos, uh -huh. esses flow maps. E o flow map é um mapa que você usa para, por exemplo, editar, pô, tá difícil tirar. Não, deixa quieto. Não. Pra editar a direção da, da água no rio, né? A, a direção em tudo, né? Flow map é direção de pelo, de água, de grama. Exato. Beleza, vamos lá carregar de novo. Ó. Eu tenho um shot. Eu Esse... tenho o um segundo shot que eu, que eu comecei a fazer, lá, naquele mesmo sistema que eu comentei de fazer os níveis. Posso até mostrar rapidinho como ficou parecendo? Mas é não, é, não é tão impressionante, eu, eu não, foi mais uma coisa que eu fiz um exemplo em sala de aula, e caramba A textura carregou toda cagada é, eu, eu não, eu não eu não realmente trabalhei muito nisso era só tá, rodando em volta Tá, é da hora cara, animaçãozinha, girando, massa Você achou? Achei que foi Achei uma bosta mas... não, não, a bosta não, mas o outro tá melhor, mas não tá ruim também não é esse, esse foi realmente uma hora. Foi tipo assim mostrando para os alunos mais ou menos o que eu fiz, tentando fazer um movimento de câmera novo. Uhum. E tudo que eu faço no Unreal eu, eu uso o sistema de câmera do Unreal. Não, eu tô Nesse cara, cara... Parece que é muito bom esse sistema aí de de rig, né? É maravilhoso. Eu, a, a gente mostra aqui. Vamos voltar primeiro, que aí a gente consegue ter uma ideia melhor do que eu tô falando. Bom, aí e voltando a isso aqui, né? Eu vou explicar rapidinho o que tem na cena para a gente ter uma ideia do quando eu começar a quebrar entre entre as diferentes tracks aqui, vai fazer mais sentido. É, a cena em si é muito simples, galera. É a câmera, tem uma lâmpada, uma luz, conforme, não sei como vocês gostam de se chamar, tem uma luz ali, que é uma, é uma na verdade é, uma, é um, um child, né? Uma criança, a tradução português fica tão estranha. Não, é muito bosta. Então... Da câmera. Aí, conforme a câmera vai se movendo, aquela luz vai se movendo também. Vai acompanhando. Vai acompanhando, exato. Tirando isso, tem uma luz aqui e ali que tá usando para Deixar mais um contorno na, na, na latinha. Deixa eu te mostrar. Eu vou desligar as luzes e ligar. E você vai conseguir ver bem a diferença que faz. Eu vou fazer o possível aqui, ó, pra ficar a maior tela possível pra gente. Não, tá bom, assim tá bom, pô. Dá tá pra bom? ver legal. Dá pra ver legal. Então vamos lá, ó. Tem a luzinha aqui da câmera. É só desligar e ligar. Você tá vendo que eu tô perdendo e ganhando um pouco de definição no rótulo, né? Onde está aquele. Parece que tá travando, parece que tá travando. Ah, agora foi, agora viu, agora ah, agora deu pra ver. Sim, lá no N ainda, ó. N no E dá pra ver bem. É, você consegue ter uma definição melhor. essa que tá na câmera, essa uhum. tá ligada o tempo todo. Aí eu vou desligar as outras aqui, ó, pra gente ver a diferença que cada uma faz. Eu tenho um HDR bem fraquinho e tem um monte de, de, de neblina na cena, né? Uhum. Por isso que o HDR fraquinho não tá quase dando em nada, a lata fica bem escura. Aí, ó, ligo essa luz aqui, é uma luz na esquerda, que é um rim light. O que é um rim light? É uma luz que geralmente está atrás do objeto para meio que dar um contorno. No caso, que seria um rim light, vocês verem uh, eu e o Brito, mais o Brito até, é a luz que está atrás dele, voltada na parede para meio que dar um contorno no corpo dele. Eu vê se tem um azulzinho aqui nas, nas bordas da, hum. da, da, da camisa dele. É exatamente isso. O meu rim light é só um rim light verde, né? Uh, como se fosse. Uh, uma luz vindo do, desse fundo animado que tem ali aí tem outra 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 luz aqui no opa desculpa na direita fazendo a mesma coisa para o outro lado eu vou desligar elas vou te mostrar as outras depois eu volto pra elas para você ver a diferença que faz um light aí beleza tem uma no centro bem bem forte para trazer aquele verde da, Essa da marca está tá, né? tá, tá estática está estática tá. todas essas estão estáticas paradas não se movem nunca uma outra na esquerda fazendo o mesmo para trazer o outro lado da, da, da marca, né? Uhum. E uma na direita, também a mesma funcionalidade. E aí, uma no fundo, essa é a única luz da minha cena que ela está fazendo uma coisa chamada volumetric lighting. Lighting, não lightning. Volumetric lighting. E o que, que significa isso? Eu vou lá naquela lâmpada lá para vocês verem. Eu vou mover ela, tá bom? Na minha cena tem uma caralhada de neblina. Eu precisava fazer alguma coisa no fundo que desse um contorno à latinha. Aí o que, que eu fiz? Eu botei essa luz muito forte apontando para a neblina. Aí o que, que acontece quando você aponta para a neblina? Fole, você, né? você, é, você, você começa a fazer com que a neblina se, se ilumine, sacou? Eu mudei aqui o tamanho dela, você vê que vai fazer uma puta diferença ali também, ó. Ops. Tá vendo? Aham. Uhum. Eu deixei ela atrás da latinha e o que, que eu fiz? Eu, eu animei essa luz, conforme a animação vai acontecendo, descendo devagarzinho para iluminar e meio que dar um contorno. Muito bom, cara. Vou para tudo escapar. Ó. Pum. Dá para ver até a gotinha aqui na lateral. Sim, agora. Sim. Aí eu falei para você que o Ring Light faz uma maior diferença. Não parece que tá meio chapado a imagem. Parece. A um tesão tá meio... esquisito. Pois é, precisa de uma coisa para vender o contorno, um cilindro, né? Pum. Nossa, só essa. Aí, aí bota gente. a outra lá. Já, já dá um ganho, né? Porra. Já começa a ficar mais interessante. Eu, eu, aí, beleza. O, já, a, isso quando eu tava setando as luzes, o material não tava finalizado ainda. Então, antes de eu continuar, vamos rapidinho no material da, da latinha. Não, não, não. Só, só pra não fugir das luzes ainda. Essas luzes, Oi? né? Nós temos a opção de elas ser uh, stationary, dynamic and Static, né? É, você usa é. tudo movo? É, você usa tudo o movable. Agora as não estejam se movendo, eu só não queria fazer baked light. Você quer que eu explique qual a diferença para a galera em casa? Com certeza. Explique para nós. Pessoal, então já é, olha só. Tirando o HDR, ok? Todas, não é só a luz até. Tudo, todos os atores, até os asses, até as, as geometrias, quando você selecionar a geometria aqui dentro da blueprint, você vai ver que você tem esse campo, mobilidade. Tá bom? O que, que é mobilidade? Uh, eu, eu acho que seria melhor se eu mostrasse um exemplo, mas eu vou tentar explicar. Eu estou pensando ser melhor. A gente tem tempo para mostrar um exemplo rápido? Tem, vai, pô. De boa. Né? Ah, então beleza. Vamos fazer ao vivo. Quem sabe fazer ao vivo? Fala aí. Quem sabe faz ao vivo. Eu lembro que é um lance de calcular para game e tá? tal. Mostra aí. Vamos lá, vou mostrar. Eu vou fazer até melhor. Vou iniciar numa, num level sem nada. Vai ficar bem óbvio a parada. Ah, quer dizer, melhor ele ser anoto que eu, que eu preciso dessa geometria daqui de fundo. Então, eu vou remover tudo aqui que não tem nada a ver, cara. Vou até remover a, a, a fonte de luz também. Eu quero que fique bem banal, sacou? Uhum. E aí, ops, uou, wow, tá voando. E aí, me perdoem, a gente vai, vai ter que fazer, vai abrir uma sequência aqui também, tá? A gente fala bear with me, eu esqueci como é que fala bear with me em português, foi mal. Bear o quê? Quando a gente fala assim, tenha paciência. Ah, é. Tenha ah, paciência. Tem... <laughs> <Tempo de> paci... a <laughs> O cara já não é então, brasileiro, já, mano. Ah, pô, já. Muitos anos aqui na Gringa já estou perdendo o vocabulário, é vergonhoso. É. Então, beleza, eu vou botar aqui, ó. Vou botar aqui meu place actor. Eu vou carregar na minha cena uma esfera, tá bom? Eu acho uhum. que a esfera é perfeita para demonstrar o que eu quero demonstrar. E eu vou também botar um cubo aqui, ó. Vou botar aqui um aqui. Vou, vou, vou construir um cenáriozinho aqui. Alguma, cor, alguma coisa que dê pra você ver claramente sombra e luz, sacou? Uhum. E aí eu vou explicar pra vocês o que essas coisas são. Bom, eu tenho, eu tenho esses, esses objetos na minha cena. Eu vou criar agora uma, uma luz, né? Eu vou, eu vou criar uma luz que é uma luz que, que é um ponto infinito. No, no, um, tipo assim, um ponto que um, não existe no infinito. Como você explicar isso? Imagina que eu, eu. Quando eu tenho uma lâmpada. Deixa eu explicar mais ou menos, estou tentando explicar, é confundido. Eu tenho uma lâmpada assim, a distância dela vai influenciar é, como as sombras vão, vão se comportar. ok? Eu deixo essa lâmpada aqui por hora. A, a luz direcional é um ponto infinito no horizonte. É como se simulasse um sol. sacou? está muito distante da onde uh, você está. O que, que isso significa? A posição disso na sua viewport é irrelevante. Sacou? A única coisa que realmente in, in, é, influencia é a rotação desse objeto. Porque é como se fosse um ponto estelar muito longe do planeta Terra, que esse plano aqui, né? Uhum. Então, beleza. Eu tenho essa luz aqui. Aí você tá vendo aqui que já tá me dando uma, uma, uma mensagem, tá bom? Vou deixar ela em estática. Eu tá está me dando uma mensagem. Esses assets que tem na cena nós precisam fazer um bake, um processo de bake de luz. Isso aqui, ó até o Unreal já make de ele está tá meio esticado, mas está escrito preview aqui. Sim. O que a gente está vendo aqui na, na, na tela não é a realidade. A gente tem que fazer um processo de bake, de build light, né? Que a gente essencialmente está pegando essa, essa sombra e colocando em cima do difuso. Essa coisa, a gente vai pintar em cima do difuso até fazer o processo novamente. Então que eu é vou dar um É o light map, né? Exato. Light map e light bake. O light map é resolução e o light bake é esse processo que a gente está fazendo aqui. Quando você faz isso, ó, ele vai abrir esse negócio aqui, ó. Ele vai calcular. Mas, ó, já calculou. Bum. Por que que já calculou? E olha que merda que ficou a sombra. Muito... Calculou porque eu tô fazendo bake numa qualidade. Ou tô fazendo production. Eu ia falar que tá fazendo uma qualidade baixa, mas... mas é tem um. é o lightmap que tá baixo? É o lightmap que tá baixo. Então eu vou aqui no lit. Aí eu vou... Cadê? Ops. Tô ficando... Tô ficando velho. Lightmap density. Aí você vê que tem um monte de polígono. Saca só, para você entender essa parada, ó, essa é a melhor analogia. Sabe quando você tem, tá no, no, no Photoshop aí você faz uma textura e aí você bota de 512 para 26 por 26, para ficar tipo um ícone pequenininho, você perde o pixel, fica meio que embaçado, né? Olha só como é que isso aqui vai, vai se relacionar a sombra. Olha o tamanho do pixel que tá. E se eu voltar para lit, Lite, olha como é que a sombra tá. Certo. Ela está meio que respeitando aquele tamanho do pixel. Então, se você quiser ter uma sombra mais suavizada, o que, que você tem que fazer? Você tem que ir aqui no seu Optimization Vemode, né? Você tem que ver o asset lá. Seleciona ele. Vai lá na busca aqui, ó. Ops. Faz aqui, ó. Light map. E você aumenta a resolução disso. Eu, se eu botar menos agora, você vê que fica bem cretino o resultado, ó. Vai ficar bem óbvio, eu vou dar um build again. Aí foi de 128 resolução para 64, 64. Pixels, vai a resolução. quadrado quadrado. Vai ficar quadrado não? Vai ficar tão quadrado, talvez, que vai ficar gigante. É. Aí, ó. Pode ele, que... ele não consegue calcular, ele meio que faz um bagulho gigantão, né? Agora carregou o outro por cima. Se eu pegar e botar isso aqui 20, 50. Ó, vamos lá, 10, 24. E dar um bake a Falando a de... Não, Não, não é nada, mal, né? eu tô ligado. Às vezes até eu solto tanto desse. <laughs> Eu vou tirar essa parada daqui e botar aqui que eu não quero ver os erros. Ó, tá vendo? O processo, conforme você vai aumentando, o processo vai começando a tomar mais tempo. Tá vendo? Deu uma sua visada melhor. E é... uhum. esse a é o processo. Tá melhor. Olha, que, olha como é que ficou mais. Eu ainda consigo ver os pixels ali. Ó. Se eu chegar Sim. aqui de novo. Eu consigo ver o pixel. Aí Então vocês caso, entenderam assim, né? que, Oi? tipo, você quer uma luz marcada. E não ver o pixel, cara, você tem que tolar a densidade do light map o máximo possível. Não existe alguma coisa tipo um anti alias para dar uma migué? Não, ele já tá aplicando. Você vê que ele, ele tá suavizando né? um pouquinho. É, você pode, você pode melhorar a qualidade disso. Mas o lance aqui é que essa luz ela tá muito forte. Mas eu, o motivo disso é para eu explicar o, a mobilidade, né? Uhum. Olha só. Eu fiz esse bake. O Unreal entende que agora, essa decisão, ela. É, tipo assim, para sempre, eu não vou mudar. Se eu aí, pegar essa, só, bola... é isso que eu ia falar. Vai lá. É, se eu pegar essa bola e eu mover, tá vendo esse, esse erro vermelho aqui? Ele tá me dizendo que eu tenho que fazer o bake de novo. Cara, eu movi essa bola lá pro caso, lá pro canto, sacou? E a sombra ainda tá aqui. Então claramente tem um problema, não é? Por que que isso acontece? Eu, por que ele tá me dizendo que eu tenho que fazer um bake de novo? Ó, agora quando eu fizer essa sombra vai atualizar. Porque o, o meu asset, a minha esfera tá com uma mobilidade é, estática entendeu quando tá em estático tudo vai ser bequeado tá carregando lá atualizou a minha sombra lá em cima certo beleza se eu tomo olha eu vou colocar essa esfera aqui agora aqui na minha cena aqui olha que olha que engraçado assim que eu coloquei na minha sequência que é onde eu animo as coisas no Unreal mudou automaticamente para móvel porque Percebeu? não tem como ser estático numa sequência Não tem como ser estático Ele, O Unreal entende que se está aqui Eu vou fazer uma pequena, uma pequena animação O Unreal entende que se está aqui ó, Essa coisa está estática Sim Beleza Bom Mas a luz não deveria estar tá fazendo a sombra Exatamente, atuando. acompanhando Oi? Não deveria estar tá acompanhando a sombra disso aí? Devia estar acompanhando a sombra. Esse, esse é o lance, né? Devia estar acompanhando e não está, né? Por quê? Porque a minha luz ela está em estática. Aí eu tenho duas opções agora. Se eu selecionar stationary, você vê que a sombra ali, ó, eu vou, eu vou mudar um pouquinho da rotação disso daqui. Você vê que a sombra está se movendo. Embora ela esteja me pedindo para dar o bake, Na sombra a luz é. a luz vai sempre a, a luz estacionária ela vai sempre contar Objetos animados que passam pela, pelo campo dela, sacou? Então eu tenho agora uma, uma luz uma luz é, que é como se fosse metade bake e metade é, In animada, né? Em real time, né? In real time é. eu Beleza. Acho, então. Eu acho que isso é um pouco confuso em relação do stationary com o movable, saca? O movable, olha só, a, a diferença é muito óbvia, fácil simples entender. entenderem. O stationary. Se a luz está stationary, ela consegue fazer o cast de sombras dinâmicas. E ela consegue fazer uma coisa só, animada, tá bom? Eu vou adicionar stationary aqui. E a única coisa que ela consegue fazer animada, sem mudar para movable, é mudar a intensidade da luz. Eu vou botar um ah, kick na Ah, entendi. Entendi. É, é tipo um pré-bake, tá ligado? É, é bakeado, mas não tanto. Exato. É alguma coisa assim. É, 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 um, é, um, um, dois, é um meio termo entre os dois. E a única uhum. outra coisa que eu posso mudar é a cor. Se ela for stationary. Sacou? Então eu posso Sim. chegar aqui e botar 10. Ah. Eu odeio quando a gente. É, é, ó, a melhor forma, já dá a dica. Já a gente mostrando que eu odeio fazer aqui. Ó, faz o que por, por aqui, que você muda a cor por aqui também. Uhum. Aí agora, se ela for movable, é, a própria luz pode mover. Exato, rapaz. Matou. É muito bom. Matou. Você entendeu agora? Ela é stationary, tá me pedindo para dar o bake. Uhum. E, e quando no ela bake. bake, ela faz tipo um, um flipbook, eu acho que é o nome, na, no lightmap? Quando o que, desculpa? Quando, quando você faz o bake e quando ela tá em stationary, ela faz tipo um flipbook na lightmap da bola? No caso não, do, porque elas é só aqui essas coisas aqui não, não vão mudar. Sim, isso aí não. não mas e, não e a esfera? Aqui. Não, a esfera é dinâmico. Ah, entendi. É então, entendi. Ele faz o bake no que está parado e o que está movable ele não, não altera. Exato. Agora... Se eu botar full movable, agora a única coisa que eu posso fazer quando muda para full movable é que essa luz agora, se eu chegar aqui em transforme... Cadê o transforme dela? mas que agonia a telinha pequena está me deixando maluco, <laughs> tá ligado? Uhum. A única parada que ele transforma é que a, tá vendo? Ele não tá me pedindo, olha só. A parada tá animada, ele não tá me pedindo pra dar bake, sim. mas agora com essa aqui tá ligado, eu posso animar a posição dela. É, a posição não vai adiantar, né? Vai adiantar a rotação. <laughs> Isso tá mexendo com é, exato, é, no caso dessa luz, bem, bem, bem lembrado, bem lembrado. <laughs> Bem lembrado. verdade vamos chegar aqui então já fazer assim ó sei lá boa pode crer agora vem a grande questão obviamente hum. o movable é mais pesado porque ele vai carregar diversas coisas em real time tem que fazer diversos cálculos que vai dar vários draw calls né em questão de qualidade de sombra, porque eu sei que é um martírio fazer uma sombra soft na Unreal, cara. O que eu tenho que usar? Como é que eu tenho que fazer? Bom, tem que compensar alguma coisa. Por exemplo, aquela dica que a gente viu: tem, tem um, eu não tenho a geometria que a gente usou no seu curso, mas às vezes é, diminuir a distância da, da sombra. O radius da sombra você consegue umas sombras mais, mais definidas e mais softs, às vezes, uhum. ou uhum. aumentar o radius, né? É complicado. Geralmente, se você quiser realmente assim, pô, qualidade top de sombra sem ray tracing shadow, olha só, ray tracing não é só reflexo, é reflexo, translucência e sombra. Uhum. Se você, uhum. quando você liga, vai jogar Cyberpunk no talo, aí você vai ver uma opção que ele fala ray tracing shadows, que são as sombras, ray tracing reflections. E acho que tem ray tracing effects também. Você para ter uma, uma sombra em real time. Morreu. Não dá para fazer isso assim, igual eu tô fazendo. É, é preferível se você quiser fazer um bake. Por isso que jogos, tipo aquele do Spider-Man pro PS5, eles fazem. Você parar para ver, o jogo ele não tem o um ciclo de noite em dia no jogo, né? Ele tem um momento específico, carrega uma missão de noite, uma carrega uma missão de dia, uma carrega de tarde. Por quê? Porque eles já fizeram o baking de todos aqueles cenários uh, a luz já, né? Uhum. E as sombras para qualidade alta. Se você jogar Red Dead Redemption, você vai notar que tem muitas áreas do jogo que os assets parecem que estão flutuando, porque não tem é, sombra de contato, né? Pode crer. Eu, se for tempo real, você vai abrir mão um pouco da, da sombra ou dos reflexos, né? É difícil. Se quiser qualidade pica, você precisa fazer bake. Nesse caso, tem tanto verde, tem tanta coisa acontecendo e a, a forma que eu escolhi ela é, uma, é um, um, um cilindro. Não precisa é de simples, fazer né? bake. É. Oi? É, sim, é, é simples, é uma forma simples. É né? uma forma simples, é. Mas se fosse um cenário, aí talvez seja jogo. Você também não precisa escolher um ou outro, também não. Você pode fazer um sistema híbrido. Faz o bake da luz. Mas bota o um sistema de luz dinâmica. Por exemplo, faz um bake de luz bem difusa, só para pegar. A, a, se você olhar para o canto do, da parede do seu quarto agora, você vai ver onde duas paredes e o teto se encontram, tem o, o ambiente occlusion, da vida real. Né? A, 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 a balse da luz, tipo, o impacto da luz, é, ele tem mais dificuldade, para uma área muito, muito próxima, vai ficar naturalmente mais escurecido. Né? Se você pode fazer um bake, por exemplo, num jogo de mundo aberto. Que pega a luz difusa e tem meio que uma, uma, uma sombra generalizada, sei lá. Não sei se é a melhor forma de explicar. E aí você pega e bota o sistema dinâmico no topo, né? Entendi. Faz sentido, né? Faz sentido, faz sentido. Faz sentido. Faz sentido. Bem pensado, cara. Bem pensado. É bem complexo esse negócio é. de luz non-real, porque uh, o que vai mudar além de tipo, st stationary, static e movable, o que realmente muda mais é a questão de otimização. Né? De Vou otimização, ver. sim. Eu, eu acho que o pulo do gato sempre, galera. Vocês aprendam com o workflow de VFX. É, tem um HDRI, né? um high dynamic range. Se você quiser baixar de graça, cara, é onde eu baixo todos os meus, cara. Você vai nesse website Raven. Porque isso não só vai te dar uma luz difusa geral, sacou? Se você chegar aqui, ó, você for na HDRI e você escolhe um aqui em específico, esse aqui. Quando você está fazendo. Inclusive, quando você está fazendo isso no Marmoset, você seleciona esse. Sim, sim. Aí você, no topo disso, adiciona pontos de luz. No Unreal, a mesma coisa. Você tem que adicionar isso para você ter uma luz difusa e um reflexo generalizado na cena. Ele já dá um pouco de realismo. Se você... ó, esse aqui ninguém usou ainda. Mas se eu. Ops, cliquei errado. Mas se eu chegar aqui ó, e fazer para o estúdio, eu te mostro o que eu baixei, o que eu estou usando. Lá e é estúdio. totalmente gratuito isso aí, né? 100% de graça. Vai lá e usa. Inclusive eles tem modelos também de graça lá. Caraca. Eu estou é. usando esse aqui, ó. Studio Small 3. Se você for ver aqui embaixo, você consegue ver os projetos que foram iluminados só com esse HDR. É, então, é, é um ponto de partida. No, no, acima disso... Bota bem fraquinho, cara. Eu botei o meu, ó. Fraco pra cacete, se você for ver aqui, ó. Vou selecionar o meu HDR. Tá no meu, no meu estúdio luzes, né? HDR, olha meu aqui, ó. aqui tá 3, sacou? Se eu aumentar essa parada, ups, vamos torcer para não travar nada. <laughs> Mas é deixa eu... crachar, né? Caraca, eu tô vendo os materiais que atualizaram, tem muita coisa boa. Tem muita coisa boa, cara. Vou mandar o link lá no Discord para quem quiser, tá lá em recursos. Ó, 1500 é explodindo a parada. Para quem, ó, eu vou mostrar para você, se eu tirar o hide fog, vai fazer maior sentido. Vou tirar totalmente a neblina da cena, vou botar 3, já tá explodindo. Pra você ver como a neblina tá, tá puxando a luz, sacou? Uhum. Vou botar essa parada aqui, um neblinazinha. É assim que o Unreal lê o HDR, cara, é como se fosse um domo. Um domo. Já viu aquela, aquela série, o domo? É um domo, que, é um domo que de luz, sacou? E ele, ele faz uma projeção que te dá até uma base para você colocar um personagem com sombra, o que é genial. Isso aqui é meio que tá iluminando e fazendo os reflexos da sua cena. Eu boto bem fraquinho só para ter uma ideia, sacou? Aí eu, eu pego e boto a neblina em cima e vou brincando. Aí todas as outras luzes que vem são as luzes que eu posiciono. Eu tenho mais controle dessa forma. Cara, genial. genial. Então, beleza. Vamos... O que você quer que eu mostre agora? Vamos Pessoal, tem alguma coisas? dúvida aí de Unreal? Um Cara, eu tô, tô vendo o um site que eu tô impressionado, cara. Eu, tô, eu vou pegar uns modelês pra texturizar e fazer alguma coisa de substance Painter pra comunidade. Um velho. Legais, se a galera quiser fazer esse tipo de teste. É ok? Então, beleza. Tem os modelos legais aí. Tem, não é só a texture haven, né? Tem também o Model Haven aí também. É, eu tô vendo aqui. Eu vou, eu vou começar a quebrar aqui, como eu fiz a parada. Eu, vou, eu quero ir no material, porque o material é interessante. Eu quero Vamos mostrar algumas coisas que não, não se deve fazer nunca, mas eu fiz mesmo assim. <laughs> então, melhor. Isso está bom. Não, ah, porque, tipo assim, tem umas, umas, umas sujeiras aqui que eu coloquei propositalmente. Esse, esse é o material, nem é tão complexo. Uhum. Essa cor é bem, bem basicão. Não. Tem material function em algum lugar? Tem vários, e tem também material parameter collection. Uhum. Esse eu não manjo. Esse, esse é o pulo do gato, meu irmão. Esse é o pulo do gato. Eu criei um para fazer. Eu vou, vou mostrar. Deixa eu ver se ainda tenho ele ativado. Você pode controlar materiais aqui. Ó, vamos, antes de começar o material. Desculpa, pessoal. Desculpa. Eu, eu me, me, me empolgo. <laughs> Deixa eu mostrar como é que a parada está setada aqui para a gente entender, sacou? Como eu estruturo isso, é como a, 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 o estúdio estrutura, como a Epic recomenda estruturar. Você vai ter a sua câmera. E a câmera é um track, o que, que significa? Se você der dois cliques nele, você vai ver que aqui dentro tem só as animações de câmera que eu fiz. Beleza? Olha só, eu vou fechar meu Content browser. vou botar o Content Browser aqui, foda-se. E vou abrir uma outra janela Viewport, Viewport 2. Essa janela daqui vai ser só para ver o que a gente está animando, ok? Calma aí que eu tô puxando as coisas em volta. Um monitor só é, é osso. Beleza, olha só. As minhas animações de câmera aqui, você consegue ver o rail? E quando quando eu falo rail, você deve estar se perguntando: o que, que é o rail, Thiago? Olha só. Se você pensar num, num. num set de filmagem de cinema, vai ter um aparato assim, sacou? Não nesse aqui no caso, vamos lá vai ter vai ter um carinha sentado numa paradinha Sim, tô, né, tô ligado pai um negocinho para filmar Vamos lá, câmera é que tá oh, aqui, esse ah boa achei a referência sacou inclusive é o Michael Bay no set de Transformers o que, que para que, que funciona isso aqui? Imagina uma montanha russa. Você coloca a sua, a sua câmera plugada nisso aqui e o movimento que a câmera vai fazer vai ser o movimento que você desenhar esse rail. O meu rail ele é só uma linha reta e o movimento e qual é a vantagem de usar isso em vez de fazer o que uh, na câmera? Que só tem uma parada que eu preciso me preocupar com o rail, que é esse comando aqui, ó, é, po, posição atual no rail. Eu só tenho um kick para fazer para fazer esse movimento. E uhum. nesse caso aqui, o movimento não é complexo, mas imagina se fosse uma montanha russa, mano. Né? Tá ligado? E você consegue só... tentar, tipo, pra ela seguir uma curva e fazer o formato que você quiser. Exatamente. Vamos fazer agora. Por que não? Mas Quem aí, sabe não fazer o vídeo? Estou curioso. Ah, é uma Blueprint essa parada, então. É, mas é nativa do Unreal. Sim, sim. Como que funciona? Seleciona isso aqui, ó. Boom. Cara, vamos fazer isso. Qual tecla você usou cara? pra fazer isso? Oi? Qual tecla você fez pra extrudar essa vertex aí? Não entendi, desculpa. A tecla que você usou para estudar essa vertex, fazer esses bezier. Alt e clica aqui para puxar o ponto. E, e essencialmente a forma como você suaviza isso daqui é como se fosse uma curva bezier. Essa coisa você pode uhum. rotacionar. Aí por que, que eu digo que é uma curva bezia? Tá vendo? Meu ângulo ficou meio, meio, Muito meio muxo, muxo ali. Eu posso chegar aqui agora, selecionar isso aqui e puxar para pra... Visão um Aquela seu, seu segundo shot, você tem essa câmera e ela tá. Cara, tô parecendo eu tô um circo perfeito. Do... perfeito. Exatamente. E aí, você tem algum trick pra fazer isso ou foi no braço mesmo? No braço, é uma bezia, cara. Uhum. Igual vetorizar no Illustrator, sacou? E o bom e, é, é que acho... fica. O único keyframe é tipo a porcentagem do bagulho. 0% no e começo, 100% no. Fim. no local. Exatamente. Exatamente. Então, se eu chegar aqui, ó, abrir outro key e puxar até o final, a câmera vai se movimentar até o final. Então, se eu for ver isso ah, aqui. ó, Ah, peraí, que agora tem um negocinho. Tipo, a câmera tá seguindo, mas ela não tá dando um follow path aí, né? Não, mas eu posso chegar nisso aqui, ó, e clicar um botãozinho aqui, ó, lock orientation to rail. Eu não preciso nem fazer um keyframe. Puta que maravilha. Entendeu? Então eu tô com... economizando. Isso isso. Oi? E pra animar isso. Assim, agora ela tá travada. Se você quiser animar, dá uma olhada pro lado e seguir. Então, mas aí, aí eu posso. Foi exatamente o que eu fiz. Aí eu adicionei a câmera aqui e eu controlei a rotação dela. E a câmera só está fazendo isso aqui. Entendi, tá indo. entendi. Pode crer. Eu estou economizando keyframes. Se eu fizesse isso aqui na câmera, seria um movimento muito complexo. Talvez os animadores agora estão revirando os olhos. Porra, complexo nada. <laughs> faço isso dormindo. É. Mas, mas eu estou tipo assim, economizando o keyframe é mais fácil pra mim fazer qualquer mudança se eu fizer assim, né? Você uhum. consegue até ver minha câmera ali sambando um pouquinho, ó. Mas é do shake, tá né? Bom? É, não, mas também tem a rotação. E no topo de tudo isso, Giovanni também falou assim: pô, não tá realista. Tem que precisar. Ou oh, não, acho que foi o Xavier. Ele falou assim: pô, precisa botar a câmera pra tremer com câmera shake. Aí eu peguei e coloquei um câmera shake. Isso é um, um realmente. O câmera shake é tipo um filtro do Unreal. Ele é um, um asset do Unreal. É, ele tá no meu, na minha utilidade, ele ele é assim, ó. Aí ele te diz, ele, é a, você controla a oscilação na verdade. E se você quiser criar rapidinho, ensinando, ó, você aperta com o botão direito, blueprint class, você vai chegar aqui na, na busca, você coloca camera shake. Ah, ele já tem presetado. Já tem, ele já, ele já tem o, o, o que é. Mas ele não tem pré setado. Você que vai ter que setar. E eu fiz três versões para diferentes coisas. Uma das minhas versões, se eu for ver aqui, ó, tem uma hora no. Eu vou, eu vou ter que tocar o som para galera ver se assim, não sei se a galera viu ainda. Deixa eu fazer um, um play é, com som e, e tudo certinho. Vai fazer sentido. Desculpa aí pelos ouvidos galera. Não, Você postou no seu Insta, né? Tá lá no Insta dele, pessoal, se quiser dar uma olhada O link tá na descrição, vocês vão ver com a qualidade melhor Então, beleza Quando, quando ele fala Monster Quer dizer, quando ele dá a explosão aqui Que tem essa animação, eu fiz o câmera shake Pra dar tipo um, dar um Como só Pisando, dando um soco Sacou? E o resto é só um câmera shake Bem genérico pra câmera Meio que fazer assim, sacou? Ah. Eu vou dar uma mutada Som. som. Pra gente poder jogar. Tá vendo? A câmera tá meio que oscilando. Sim. É isso aí. No track de câmera, é isso. Não tem muita coisa. Vocês vão perceber que todos os tracks são banais, ridículos, de fáceis de fazer. E o quando a... ele abre essa lata, esse effects? Vamos lá, vamos voltar aqui, ó. Vou voltar pro meu master. Tá vendo? Tá tudo dentro do, da, da mãe que é o master. Uhum. Eu tenho aqui o effects, né? Aí no effects tem poucas coisas que estão estão com um que uma delas é a luzinha lá no fundo lembra da luzinha que eu te falei sim. ela se move de baixo para cima tá vendo como ela tá fazendo o highlight da câmera sim, da, sim, da, sim. da latinha então beleza essa é um um aqui que tá desativado que eu vou desmutar para você ver é um que eu fiz para meio que fazer um, um uma luz aparecendo no M da sim tô vendo ali ó. bem no eu removi essa parada achei que foi demais talvez demais esporte. mas é isso Aí eu, tá mutado, não tô usando. A outra coisa que nós temos aqui é o Shockwave. O Shockwave é interessante porque é só um plano com a textura animada, né? E aí você vê que quando eu toco a parada, ele meio que cresce. Eu tô ah, fazendo um scale. um scale. É só um key de scale em todas as direções. Aí você vê que tem aqui um negócio aqui embaixo chamado MPC Shockwave. E esse, esse, esse asset é um asset de textura chamado Material Parameter Collection. A tradução seria é, coleção de parâmetros, de materiais. O que isso significa? É a única forma que você tem de mudar o um material na animação dentro do Sequencer. Se você quiser, vamos supor, dar um brainstorm aqui. Você está fazendo animação, a câmera está viajando, um jardim cheio de flores, você quer fazer uma animação. Que a flor meio que nasce e morre. Ou te, ou as, as flores mudam de cor, de cor na sua animação. Você tem que criar um, um, uma coleção de parâmetros, carregá-las aqui e controlar com keyframe. Entendeu? Beleza? Eu vou te mostrar como esse aqui funciona. Eu só vou te encaixar aqui. Cadê? Shockwave. Aí eu vejo aqui meu MPC. Só tem uma coisa que eu estou controlando: que é o alpha. Uhum. Entendeu? Aí o alpha eu estou dando um key. Ele vai de um valor ao outro. Começa ele está um sempre pouquinho... ali, só que ele não está ativado. Exatamente. Eu vou mostrar aqui as partículas, que eu acho que o pessoal está interessado. Então, eu vou no meu, arqui... meu FX aqui. Eu tenho dois sistemas de Niagara, tá bom? Eu tenho Gas Release, e eu vou ter que ficar apertando espaço <laughs> pra vocês poderem ver. Ó, tá ali. Eu vou pegar e fazer o seguinte aqui, ó. Eu, não tem nada aqui de que vale a pena mostrar nesse momento. Então eu vou botar isso aqui na, na, na tela máxima. E olha só, se eu ficar apertando ups, espaço. Ah, vai ficar. Uhum. A partícula é, é, é um trigger, né? A trigger particle, Sim. ela está emitindo a partícula. Ah, e quais são os valores da partícula? Sem sacanagem, a partícula é um sprite que é, é, é uma esfera, renderizada como se fosse uma esfera assim uhum. eu coloquei um pouquinho de cor nele verde para ser emissivo eu tô tentando achar uma posição aqui para mostrar aqui então se você for ali olhe essa curva daqui ela mostra que o alfa dele começa em um e, e vai descendo conforme vai morrendo para zero então ela meio que desaparece cada um e a única coisa que eu fiz foi adicionar colisão até está desativado nesse exemplo. Colisão e... com o quê? Oi? Colisão com o quê? Era pra colisão com a, com a latinha. Ah, tá. Eu, eu removi a minha colisão complexa, aí você vê que as é, partículas fica ficam. Tá zoadinha ali em cima. É, mas eu, eu pensei assim, cara, não tá dando nem para notar. É tão rápido que a pessoa não vai poder notar que está colidindo. Tem meio não. segundo de animação, hein? Oi? Tem meio segundo de animação. É, rapidinho, é. E esse tipo de partícula Se chama Spawn Burst Instantaneous, que é tipo assim Em um segundo, assim que ativa Explode uma porrada de partícula A quantidade em todas as que você coloca ali se você colocar tipo 20 mil, vai aumentar ainda mais Uhum Vamos torcer pra não travar não Aí tem um spray Realmente gigante, Alca Celsius. E, e cara, Mas, é, você falou Vamos torcer pra não travar você é, acha que Unreal ela tá legal para trabalhar com VFX assim? uns um sub mais pesada? Ah, tá, tá? tá legal, o que não tá legal é essa versão que eu tô usando, mas tá ah, ótimo tá. <laughs> essa versão tá uma bosta 4.26.1, evitem como o um vampiro evita a cruz <laughs> mas tá ótimo, tá maneiro a partícula é muito banal, cara muito simples, aí vamos supor, ah cara sei lá, eu, eu queria na verdade que a cor fosse diferente eu quero que ela fique brilhando aí ó nossa, é só muito rápido. Ele... Você, consegue, você, consegue, você consegue controlar também o time-life dela, né? Lifetime. Consigo, consigo. E a gravidade? Tipo, ela tá só tá só rápida por causa da gravidade, correto ou não? Exato. Eu posso chegar aqui e botar a menos 10. A gravidade, ela, eu acho que a velocidade dela é tão alta... Que ela explode que e cresce vai... infinito. Ela vai atirar num cone e vai indo para sempre. Eu Coloca na seguir. câmera normal, sem ser a câmera da... Da... Que você tá vendo aí, coloca uma câmera para a gente poder navegar e ver o que está acontecendo com a partícula. Calma aí. Eu, eu já mexi com partícula no After Effects, mas cara, acho que é a mesma coisa, né? Eu tô, é, é... No After Effects eu diria não, mas é bem parecido com se fosse Rudine. Eles, eles copiaram o Rudine um pouco. Aí, Caraca, não, mas falando assim, é parâmetro, a gravidade, vento, papapá, essas coisinhas bem semelhantes. Ah, é, cara, se você quiser fazer uma coisa louca aqui, ó, a gente chega aqui no Portal update, a gente consegue colocar um curl noise, e se a gente colocar bastante, você vai ver que ele vai fazer tipo um redemoinho, igual aquele hadouken que eu fiz lá no outro, não sei se você lembra. Do hadouken, não. Ops. Cara, muito a partícula sumiu, mané. Eu tá botei rápido. um valor tão cabuloso que sumiu. Ah, também, tá olha. <laughs> é. Deixa eu te mostrar um exemplo. Melhor ainda, deixa eu desativar essa parada que eu tô quebrando o projeto. Caralho, mas já tipo... deu pra ver que já deu uma torcida no bagulho. Calma aí, vou te mostrar. Eu vou abrir aqui enquanto a gente espera um pouquinho. Primeiro eu vou fechar as coisas que estão abertas aqui que a gente não precisa mais. Pra não ficar pesando. Aí eu te mostro o Crow Noise e o Collision num outro projetinho enquanto a gente espera. Show. Pessoal, tem alguma dúvida aí? Como que vocês estão achando aí? Cara, esse aqui tá um verdadeiro workshop. Era pra ser uma entrevista, mas tá um workshop, pô. <laughs> do caralho, velho, do caralho. É melhor assim, é, melhor assim é, mais, é mais dinâmico. Aí beleza. Bom, o Effects foi isso, né? A única outra coisa que eu fiz aqui foi a animação. Ó, tem um track de animação aqui. Aí eu, eu puxo. até as animações gerais da latinha. Que são tipo rodando. Você consegue uhum. ver ali? Calma aí, deixa eu mudar pra cá. Olha o meu pivô rodando. Sim. Né? Eu peguei e selecionei a latinha dentro ainda. E rodei mais ainda. Então tem mais um pouquinho de roda, de rotação meio para fazer meio que um drag, um delayzinho Sim. E a outra outra coisa que eu peguei foi a, a tampinha. Click. Abrindo. Simples simples. Se você for ver o meu de som aqui, ó, eu também fiz o som dentro do Unreal. O track de som, galera, é, é literalmente como se fosse Premiere, cara, sacou? Cara, então é bizarro, eu vou mudar... Mano. Oi? É bizarra a quantidade de coisa que você consegue fazer no Unreal, saca? Pô, tem muita coisa legal, cara. Tem como fazer slow motion até. Sim, bebê. Aí, ó. Aqui, ó, a música, né, foi a primeira que eu botei. Aí não tem mais nada além da música. Beleza, vou mutar a música aqui. Vamos desmutar o som. Aí tem, tem meio que uma batida de coração no fundo, como se fosse o monstro, tá ligado? Uhum. Como Pode se fosse ser, um bass sound na tá parada. Vou mutar aqui de novo. Vou ligar o monstro aqui, ó. Monster. Isso aí você pegou, tipo, num site free da net lá, um soundfx.com. Isso foi no Evato. Ah, não. O é pago, né? Mas tem uns sites que são gratuitos. Se eu não me engano, é só no FXFree.com. É tem um monte. Aí o outro aqui foi só a latinha abrindo. <laughs> Dá até a sede, né, cara? Dá Foda. até sede. Mostra, bom pra caralho. <laughs> Aí tudo junto faz, a, faz o, a, o efeito final, né? Eu, eu exportei o áudio direto do Unreal, porque eu, eu nem mixei mais, nem troquei em nada, né? Sensacional, velho Sensacional. Beleza, o som depois de um tempo fica meio chato Beleza, deixa eu te mostrar isso aqui, ó Sobre a partícula, já que a galera tá, tá curiosa A animação que eu fiz aqui, ó Cheguei do Mixamo, né? O cara vem, dá uma porrada no chão e começa a puxar o Hadouken Caralho, Tá fazendo um no isso aqui foi só um exemplo de turma também, pessoal. Foi só um exemplo de, de aula. Numa aula de uma hora e 45 minutos, o, o pessoal falou assim: cara, como é que você pega a animação? Como você faz o, a, o, várias partículas interagindo? Aí eu mostrei como é que cara, é. Cara, o, o que mais me atiça depois de hard surface é VFX, de longe, cara. Nossa, mano, eu, eu vou fazer um avatar um dia, mano. <laughs> é muito foda, é muito foda aqui ah, é vou passar frame ó, a vantagem do Niagara que é o Cascade o Cascade o é um sistema anterior de partícula que o Cascade não tinha que o Niagara tem aqui é as partículas do Niagara funcionam como se fosse ó isso aqui é o sequencer né como você faz os shots do Unreal a partícula do Niagara ups não tá abrindo ah eu tô tocando tá não não tá aqui as partículas do Niagara cara elas funcionam como se fosse um sequencer também Olha aqui embaixo. Você tem a sequência e você tem a vida da partícula hum, também. Puta, é muito mais fácil do que o After, então. Muito? E o melhor ainda, eu posso tocar frame a frame, cara. O bagulho é meio que já cast. Eu não preciso simular uh -huh. o negócio. Frame a frame, ó. Cara, isso é muito poderoso, Caramba. cara. Isso é... Será que é agora isso que, é que eu assim. vou migrar pra VFX? Agora é a hora, cara. <laughs> agora é a hora. Eu posso tocar frame a frame. tem a animação com um decal da onda de choque. Se você, se eu chegar aqui, ó, é o foda que essa luz nessa cena. Eu eu, eu caguei no pau. Deixa eu melhorar um pouquinho a, a luz aqui. Deixa eu sair da câmera. Pronto. Melhorzinho. Se você ver aqui no chão, ó, tem até um também um um decal de, de impacto também crescendo. Ignora esse negócio esse esse frame, isso foi um erro. Aí ele que levanta e começa a puxar a partícula. Essa partícula que eu tava falando que tem o um vórtex, ela também tem outras características interessantes. Cara, e ela... mesmo parada ela funciona, né? Ela vai funcionar pra sempre, vai ficar animando pra sempre. E você vê que ela tá interagindo com, com, com o chão também, né? Caralho, pode que ela bate e dá uma e voltinha. Ela tá, fazendo... ela tá meio que entrando em contato com o chão. Se eu mover ela aqui, ó, você vai é começar a bater no chão. Puta, o vórtex é aqui Tá vendo mano. que a partícula tá sendo puxada? E tá criando um vortex, um vortex é como se fosse um furacão também. Que parece é muito foda, mas Muito foda. Aí o rapaz perguntou aqui Você é, é... consegue fazer partículas seguir um curve? Consegue, tem vários tipos de, de diferentes partículas. Mas o que perguntar aqui? Se fundo tá preto por causa da HDRI com intensidade baixa, sim. Lá na, na, na outra na cena, lata. sim. É, e, e também tem muita fumaça, né? Ó, vamos começar a quebrar isso aqui, para galera não ter dúvida. Eu vou apertar G aqui, ó. O negócio é selecionar os planos. Tem tanta coisa um, um no topo do outro que às vezes é difícil selecionar. Ó, eu selecionei esse plano aqui, ó. Tá vendo? Que tem essa animação que tá tocando dessa partícula. Foi criada no Fluid Ninja. Se eu chegar aqui no meu de detalhes do meu plano, quer dizer, do material, melhor. É assim que o material funciona, tá vendo? Uhum. É só, é só uma animação. Você está é um né? Não, nesse caso aqui é um flipbook. Ah, é flipbook, pode O Flipbook, o flipbook, que, que é? É como se ao ver por frame movia aí dentro dessa imagem. Imagina que você está fazendo animação quadro a quadro, sua animação tem 24 frames, uhum. você vai salvar cada frame num quadrante da imagem. Aí você, você chega para o Unreal e fala. As, essa imagem, nesse caso aqui, tem 4x4. Tá. Aí ele vai, vai, vai buscar esses blocos de quatro blocos. Então. Né, com quatro blocos. Mas, mas como que eu faço o cálculo disso? Baseado no quê? Porque tipo, eu tenho ao V do meu objeto, certo? Que estaria Não, mas é no espaço. Isso é no shader. Bom, ah, é o espaço shader. entre eles tem que ser entendi, igual. Entendi, entendi. É o shader, entendi. É, o espaço entre eles tem que ser igual. Aí você vê aqui o master material do cara, do Fluid Ninja, ele já. ele já tem já um Flipbook já rodando. Tá dando uhum. um compaio aqui, ó. O flipbook dele é uma, é um, uma, um, uma sequência de números para você ver que tá funcionando direito. Aí se você ver aqui a textura dele aqui, ó, vamos achar ela, tá aqui, Vai ó. Vai ser os números, pode crer. Aí depois e você só aqui... fala, tipo, o tamanho. Aí é, só muda o tamanho. Uhum. Aí a limitação é o seguinte, as suas escolhas são duas, beleza? Se você fizer uma imagem 8K por 8K, você pode ter 4x4 em 8K ou você pode ter 20 por 20 em 8K. Entendeu? Se você quiser mais resolução na partícula no Flipbook, você vai ter que ter uma imagem maior. Para poder ganhar menos... resolução. É, se você quiser uma animação mais fluida, você vai ter mais frames. Mas Entendeu. tem outras soluções. Se você não tem frame suficiente, a gente consegue usar um mapa de velocidade para fazer um blend entre os frames. Pode crer. E aí a animação fica mais fluida, como se fosse uma fakezada de game art. Sim, sim, porra, foda, mano. foda, absurdo. É muito brainstorm para uma live só, cara, foda, genial. Ah, não é nada, o pessoal é esperto. O outro, o outro plane é a mesma coisa. Deixa eu clicar na latinha. Eu já vi o pessoal perguntando duas vezes já. Ah, eu tô é perdido aqui na quantidade de janela já. <laughs> que bagulho é esse? Imagina é. quem vai pegar o projeto. É foda, cara. Ah, ó, esse aqui é o meu material. Não dá nem pra ver. É, uma, é o meu material da da gotinha. É, é só re, refração. Uhum. Aí eu botei refração ali pra poder puxar para a gotinha ficar bem evidente. Ó, vou botar o material aqui e vou ver isso aqui. Olha só a diferença. Eu vou apertar G e vou mexer só na refração pra vocês verem a diferença. Nossa, é gritante, mano. Tá vendo? É, você é tem que tempo. puxar a refração bastante para os poder pra gotinha poder até aparecer, senão ela nem aparece. E isso aí você tá usando uma tabela de IOR ou no olho mesmo? IOR, a água é 1.33. Eu botei 1.3. Uhum. Show, velho. Não pode, porra, porra, sei lá, vai no olho. Quem, boa, vamos lá. Quem não entendeu o que que é uma parte uma tabela de IOR, você chega aqui, ó. IOR, oh, já tá já ali, I ó, no topo da É. E são é um índice de refração. Tudo que tem refração, tudo que é translucente e tem refração tem um índice, um index, né? um índice. Você chega aqui e fala, eu estou fazendo uma cena que tem leite. Aí você vai e digita milk, ele vai te dar o um número exato, 1.350. Aí você chega lá no material e bota 1.350. O da água, digita water, 1.325. Eu só peguei e botei 1.3, já está valendo uhum. já. O 20, a casa decimal do 25, pouco interessa, sacou? Vou jogar aí no chat aí pra você dar pra galera. Joga lá no... Beleza, vou jogar lá no Discord pessoal. Show. Vamos lá numa pegada da latinha. E ver se tem alguma pergunta aí que o pessoal quer resposta. Já tô, tô... embalado. Mandei lá no recursos. Beleza. Aí aqui tem a minha latinha aqui. Aí você vê que só tem algumas coisas aqui que eu, que eu coloquei. Uh, a mais. Ué, ó o material. Uhum, <laughs> uh, a única coisa que eu botei aqui, ó, eu botei esse rough fix na base. Olha só. Você isso trabalhou é, com uma máscara nisso é uma... si? aí? Eu fiz uma máscarazinha. Sem ele. Alguém falou sobre o fundo estar tá preto. Sem ele, a, o fundo da minha lata aqui reflete o preto, que é realista. Uhum. Mas estava ficando muito estranho no render. Aí eu fiz uma máscara. E botei para refletir um pouquinho menos. Para ficar mais branquinho hum, da latinha. Pode crer. Senão fica papel laminado, sacou? Sim. O outro que eu botei aqui, ó, a intensidade da, da dos drops. Eu, eu tenho eu tenho um, um, um mapa de normal, um mixo com essas, com essas paradinhas que estão escorrendo. Sem botar eles, fica meio morto. Aí você pode chegar aqui e botar 10. Vai ficar muito evidente, é, Vai ficar mas muito forte. Ficar... É, fica demais, né? Botei 3. Aí eu tenho um, um controle aqui para mexer no, no, no metálico, mas para trazer mais ou menos do, da superfície suada da latinha. Uhum. E o outro que eu fiz aqui foi só a velocidade da animação. Se acelerar, o bagulho chega a sua. É, já tá suando <risos> rapidão. <risos> da hora, cara. Porra, genial, velho. Fucking genius. Não tem muita coisa, não. Bem, o, o material, sendo bem sincero, já saiu lindo já do painter. Foi a melhor coisa que eu fiz foi botar no painter. Eu estava tentando construir, eu estava mostrando para os alunos faz, reconstruir isso aqui tudo com um montes de máscara, fazer o um shader inteiro no meio. Desnecessário. Mas aí foi muito trabalho. Eu falei, cara, faz de gato no painter. Aí eu incluí até essas linhas aqui da, do alumínio, né? Como uhum, se é assim, arranhado. E a minha textura no painter também tem uns pontinhos que são. Era para simular um pouco da água também. Suave, chuchu, beleza, molezinha. Muito ]zinho. bom, velho, muito bom. Pessoal, não tem mais nenhuma pergunta? Ok. É, velho, porra, foda, foda, breakdownzão completaço. Completaço. É né? o okay? Foda pra caramba, né? Foda, foda pra caramba, É né? Muita coisa, velho, o um E aqui, só pra gente finalizar, a pergunta que ex, é, né, a questão, hoje é você trabalha diretamente com o Rio, e o que, Sim. o que que o cara fala assim: "Ah, eu preciso estudar Unreal. O que que ele tem que fazer? Ele tem que pegar um mega scan montar uma cena, tem que estudar a luz, tem que estudar a textura, tem que aprender a modelar. O que que um cara precisa, sei lá, para começar a pegar trabalho com Unreal e trabalhar com Unreal? O que que um cara precisa eu saber? Eu vou dar dica em, em dois campos: para trabalhar de freela e para trabalhar no que eu faço. Perfeito. Se for para trabalhar de fila, de frila, isso que eu fiz aqui é o que você devia saber fazer. Você, o, o, o fila de Unreal é muito mais sobre o look dev na Unreal para artista que faz asset uhum. do que uma parada mais técnica. É pegar um, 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 algo que você modelou, colocar no Unreal e fazer parecer ficar maneiro. Ou um, um, um objeto, um personagem, um cenário. Sacou? Se você quer fazer a parada para produção virtual e para e saber mais da parte técnica de criação de shader e efeito vale mais a pena. Saber um pouco. Travou geral, viado. Já era. Rip Thiago, deixa eu ver aqui. Ou será que foi eu? Opa! O Thiago partiu fazendo biquinho ainda. Voltou? Calou? Voltou, agora voltou. Caraca, eu caí! Caiu, oh, não. cara. Fez um biquinho ainda. Eu vou até tirar, até tirar um printzinho de leve. <laughs> Foi mal. Sim, eu, nem, eu nem sei se a gente cortou, então. Onde é que cortou? Uh, cara, cortou hora que você estava falando de. Você falou do LookDev a gente deu pra entender a parte do LookDev, aí você ia começar a falar para Virtual Production. Caraca, te, terminou no, no biquinho mesmo. No é, biquinho. A, produção, a produção virtual, se você quiser trabalhar com produção virtual e, e, e preview no Unreal, é, anima como importar animação no Unreal, como setar a câmera. Como montar o sequencer, que são essas coisas que estão aqui, é, como criar materiais mais complexos, sabe? a gente trabalha com, com workflow de VFX, a gente trabalha com UDEMS dentro da Unreal. Tem o, outras vertentes é, que permitem é, você trabalhar ou, ou como Freela para só renderizar o asset e fazer o que deve, ou realmente fazer a parada de produção virtual. No, no, no final, tipo assim, o conhecimento que você vai usar para um para o outro, ele, ele é o mesmo, sacou? Sim. É só como você vai começar a mostrar que você tem habilidade para poder ser contratado. Eu, eu recomendo, se você quiser fazer um portfólio, tipo assim, eu sei mexer no Rio, se esse é o objetivo para 2021, fazer um portfólio com várias coisas na Rio, pega seus seus assets e coloca na Rio, igual eu botei a latinha, só que em vez de latinha, vai ser, sei lá, a sua um metralhadora. Oi? Um Walkman. Um Walkman, por exemplo, é. <laughs> Qualquer outra coisa, sacou? Que aí você, você vai. Fazendo isso, você vai experimentar. Olha quantas coisas a gente mexeu, só para fazer essa animação bem Sim. simples. Olha quantas Sim, coisas a gente teve que mexer, sacou? Cenário, luz, câmera, montar sequência. É a única forma de você começar a aprender realmente tentando, sacou? Foda. Foca primeiro em fazer um, um, um asset para ficar maneiro. Quando o seu aço está com a textura foda, foca em iluminar ele. Quando a luz está Chef's sacou? Quando tá pica, foca em criar uma câmera e fazer uma sequência, fazer um comercialzinho. Top, velho. Puta dica foda. É, é, é que é muita coisa pra estar, não tem como, né? O lance é meter a cara e praticar pra cacete, mano. Não tem segredo. Pois é. eu, por exemplo, eu terminei esse projeto, eu já tô, já tô pensando em outro, cara. Eu tava vendo... Alienistas do passado na TV, uhum. aí passou uma parada de Covid. Aí eu, vi, eu vi essas imagens aqui. Aí eu falei: Caraca, eu consigo criar essa animação dentro do de um Unreal, mole, mole, cara. Ele vai fazer já de estudo cor? já. Vou fazer de estudo, vou fazer de animação. A seringa indo no, no negócio, puxando o líquido, a gotinha na, no, na, ponta no, da na, seringa. na ponta da seringa. É isso, pessoal. Um projeto engata no outro, só continuar Sim. fazendo. Foda, velho, foda. É uma boa dica aí pra quem tá na vibe de asset ou até mesmo personagem, cara. Modela, finaliza aí aprende que a demanda, velho, só tem a aumentar. Só tem a aumentar. Uh, ah, aqui, alguém perguntou quer... aí, Thiago: vai ter curso de community? Dá um spoiler é. aí. Vai ter. Caralho, vai ter. O cara não teve nem meias palavras. Não vai ter só o curso, como vai ter uma aula bônus aí que ele tá. Acho que ele vai gravar hoje, eu acho, hein. Vou terminar de gravar hoje uma aula bônus pro. Qual é o nome do curso? De Asset, né? De Asset é o game Prop. Tem, tem um preview, porque você já começou a gravar? Tem um preview do, do projeto, quer mostrar ou não? Mostra, mostra, mas só, mas só mostra um pouquinho, só só para dar um gostinho só. Para quem não Oi, conhece, aí. que a gente tá falando a community, é a nossa escola de game arts que nós temos aqui no Brasil. Juntos deu e do Wilson, né? Aí o Thiago a gente tá colaborando aqui, tá fazendo uma colaboração. É, e pessoal, o Thiago, link, descrição dele, de redes sociais, ele tá postando direto um conteúdo no Instagram que eu tô até ficando com inveja dos stories dele, que tá muito melhor do que o meu, velho. Tá, tá muito, nada. Mano, tá, Nossa, mano. Tu... Você é inspiração, cara. Você me inspirou a fazer a parada, Não, mas, agora eu tô. Mas tá outro nível, cara. O seu stories lá, cara, com a animação. É o melhor lugar pra conversar comigo é ir na insight, cara. Eu tô no Discord da tá, insight tá direto. Lá, tá sempre lá. Melhor Discord de computação gráfica do Brasil, galera. Isso é verdade. Quem não conhece, a nossa escola tá aí, nós temos uh, mensalidade, já, já. né? Que tem as lives. Oi, aí, mostra aí, mostra aí. Já já do mundo. Já já do mundo. Caraca, você vai ensinar a fazer partícula também? Essa eu não sabia, porra. Putz, deu um pau na textura, calma aí. Zoou a textura, nossa, tá bom. Anticlimatic. É. Que merda! Aí foi sacanagem. Pô, você viu, você vai, sacanagem. vai ensinar a fazer bugar a textura no curso também? Vou ensinar, vai estar tá bugadão sempre. <laughs> Tem até somzinho, hein, galera. Tem até somzinho. Calma aí, botar aqui, ó. Até eu quero fazer umas customizações, uns um bagulho diferentes, né? Vou meter lá no Marmoset. Vou pegar o Marmoset mais novo. Que eu já gravei ah, com não, o Marmoset. Marmoset, Nossa, tá travando foda. Eu acho que é o porque o meu outro tá, ali, tá aberto. Deixa eu fechar aqui. Ixi! Crashou. Senhor. Não, quase. Nossa. Mano. Ficou mais bonito que o meu, Eu não vou deixar você postar não Aí só começa com tocar o um molejão Cara, nem fudendo que você botou o um molejão <laughs> Vou pôr. vou botar no pode próximo pôr. shot Eu quero fazer umas três, umas três sequências de shot Caralho, tá muito, foda, tá muito foda E aí toca o um molejãozão foda, Brincadeira de criança Como é bom, tá ligado? Pode pôr, pode pôr, que vai ficar porra, sensacional A cara da Insight Z <laughs> cara, valeu aí por tudo que você tá fazendo por nós, pela comunidade. Por... Cara, 100%. Tudo, tudo velho. Tudo. tudo lá no insight Z que eu fico mais feliz de poder colaborar com a galera. De vez em quando eu trato com, com Brito igual hoje. É, pode crer. Pior que nem... Opa, cadê o sua tela? Alô, tá ouvindo, Thiago? Caralho, saí da calça sem querer. Não, não. Saí da não, calça sem querer, saí da cara. calça sem querer. É o quê? Eu saí da carro sem querer, deu um misclicão. Ah, o, o, o meu objetivo para esse ano realmente é. matar tá ainda, tá ainda no YouTube, né? Hoje já caiu. Tá, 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 não. Tá, tá. Foi só da hora. Ah, então, então, é, o meu objetivo realmente para esse ano é começar a fazer live todo final de semana. E é mais uma tentativa de me forçar a fazer algum projeto, né? Uhum. Eu, tenho, eu, eu tenho um projeto paralelo rolando com uma amiga minha, tô fazendo uns, um, um... Como é que fala em português? Uns móveis em 3D. É, e aí, o objetivo é sempre fazer na live e compartilhar um pouco do projeto. Se você entrar no insightzinho, você vai me ver em tempo real, sofrendo para aprender é, Blender. É o é um estudo, é um estudo de caso aí. Uma pessoa que já tem experiência com outros programas catando milho no, no teclado, aprendendo, aprendendo algo novo. Show, e é cara. isso aí. Você me mesmo. segue no, no, no Instagram também, tem que abrir uma caixinha TV. de mensagem. Oi? Do Twitch, pode falar do Twitch que agora né, vai começar a te cobrar pra você fazer todo fim de semana, pra você não parar. Então, não. Twitch todo final de semana. Nesse não vai dar, mas a partir do próximo. Sim. Começou bem. <laughs> Começou. Não, bem mentira, pra... eu vou fazer esse sim. Eu vou começar nesse esse final de semana, cara. eu vou começar já a e o potinho lá no Twitch Começou Vai, vai rolar no sábado. Começou bem pra caralho. Não, vai rolar, não é, é, vai rolar no sábado, vai rolar no sábado. Eu já, eu já marco já. Eu, te um eu, eu, eu tenho que ver o fuso horário, porque eu tô a duas horas adiantado ah, de vocês, mas parece que nesse final de semana vai ser uma hora só, aí vai ficar uh -huh. menos pior. Não, sacou? tranquilo, mano, tranquilo. É, só tenho agradecimento por tudo que você fez por mim, que você tá fazendo aí pra nossa comunidade, claro. cara, pela, pela nossa escola. Você tá fazendo um curso, tá fazendo uma aula extra, ensinando várias coisas aí. É sensacional, mano. Só Muita coisa agradecer. boa vindo aí com vocês pro futuro. meu, meu objetivo esse ano é dar para todo mundo. O que? Peraí. Vou pegar fora de contexto esse bagulho, mas. Certeza, vai... ah, certeza que ninguém essa vai. Certeza que o nego vai fazer cara, meme cara, com esse negócio. A Live, minha gente, essa daí ela podia ter me auxiliado com o texto. Cara, é. não, o objetivo é, é tipo, pagar de volta a comunidade por todo o auxílio que me deram através dos anos. Eu, mas eu, eu, curto, eu curto ensinar, galera. Então, se vocês quiserem, me manda mensagem no Instagram, no Discord, eu posso demorar a responder, mas irei responder. É um é, compromisso, né? É Eu tô falando isso agora, mas se mil pessoas me responderem, aí vai ser foda, mas. <laughs> Eu sei como <laughs> manda é. Aí, manda aí, manda aí. Eu sei como é. Pô, muito obrigado então, pessoal. Vocês sabem onde encontrar ele, Valeu. redes sociais, tá tudo aí. Link Galera, tá tudo aí na descrição. É... Acho que não tem muito mais o que falar, né? Não, Ai, só um beijo tá do gordo. Só um beijo do gordo. <laughs> Falou, Tchau. galera. Valeu. Foi maneiro.